singela. E hoje estamos aqui mais uma vez novamente. Se você não me segue no Instagram, eu mandei lá pro pessoal fazer lá pergunta. E hoje estamos aqui com um quadro novo, La Pregunta com Hermanete. Dá um salve pra rapaziada. Sim, sim, meus amigos, muito bem. Estamos aqui para fazer as perguntinhas para Lucas Tofim. Gracias, hermanito. Chuta la abuela. Narga piquititico ou narga grande? Pô, é uma pergunta interessante. Mas é que tudo depende. Cara, pra mim os dois nargas são bons. Vamos citar aqui o Caquinho, tô com o Empire. Se eu gravar com o Empire ou se eu gravar com um Prince ou com qualquer outro, cara, vai ser a mesma coisa. O que vai mudar é a estética e a facilidade de você poder transportar ele pra algum rolê ou pra algum lugar. Mas aqui, ó, pequenininho pra gravar, é bom pra lavar, é rápido pra lavar, é um arguile bom. Então, mano, vai do que você achar mais bonito. É isso aí. Tienes como dar uma olhada em mis vídeos? Não. Que filha da puta. Como é ser o youtuber mais lindo de BR? Foi o Michael? Então foi minha namorada? Pode ser. Mas um dia talvez ele me ache bonito. Pô, mas muito obrigado aí, Michael. Fico lisonjeado. What? Qual o seu problemita mental mais especificamente? O problema é quem acha que eu tenho problema, a pessoa tem problema. Eu sou uma pessoa especial só. É verdade. Fala aí, Tufi. Qual o fumito preferido que você mais fuma no verão? Um abraço. Uma pergunta muito buena, porra, cara. Eu não sou aquele cara chegado em mim, mas eu curto muito um pêssego. Puta que pariu, eu sou apaixonado em pêssego, cara. Mas ultimamente eu tô fumando bastante melon blend, velho. Nesse verãozinho assim, ó. Aquele melãozinho doce com aquela refrescância do blend. Top. Olha que bacana. Qual o sunarga preferido? Porra, sunarga da minha coleção. Cada um tem um amor diferente. Eu tenho um amor diferente por cada. Mas o que eu mais gosto, eu acho que é o meu Prince Azul. Eu tenho uma paixão por ele, não só pela cor, mas pelo tempo que eu tenho ele e tudo mais, assim, tudo conta. Eu acho que é um dos meus preferidos da minha coleção. Legal! Você acha que o Arguile será apenas uma fase em nossas vidas? Perderemos o gosto por fumar? Profundita, isto é profundita. Pegou lá no fundo essa daí. Bonita pergunta. Eu não posso dizer em geral, tá ligado? Mas eu conheço muitas pessoas que foi uma fase, mas também conheço muitas pessoas que fumam há muito tempo e até hoje fumam, tá ligado? Então eu acredito que, tipo, foi uma fase que chegou assim do nada pra uma galera, deu aquele boom, tá aí hoje. Agora tá chegando o vape no mercado, que a galera tá trocando, muitas pessoas estão trocando até o arguile pelo vape, pela facilidade. Mas quem gosta mesmo, eu acredito que não vai sumir. Vai seguir na vida, pelo menos na minha vai. Tá certo então. Qual foi a cita lançamento que mais aguardou e se decepcionou? Porra, dificilmente as marcas, quando fazem lançamento, tem todo aquele jogo de marketing. Quando tem o lançamento, tá ali já pra você fumar, tá ligado? Então você não fica esperando. Mas vai, vou fingir alguma que eu fumei e me decepcionei. Falei, caralho, deve ser mó da hora. Mano, é Milk, o Milk da Masaya. Porra, é porque eu tenho na minha cabeça, Milk, velho, é um bagulho doce. Por causa que minha avó, ela comprava uns doces japonês, que era de leite. Só que era tipo leite moça o bagulho. Era doce, mano, era muito gostoso. Então eu fico com esse pensamento de Milk na minha cabeça. Então quando eu fumei a Masaya Milk, me lembrou muito um fumo sem um gosto, certo? Com gostinho de queimado, talvez um açúcar queimado, tá ligado? Você tá ligado, irmão? Ah, manito, eu também sou retardadito e engraçado. Qual o nosso problema, mestre? O problema é de quem acha isso da gente. Ser engraçado tá no sangue. Quer dizer, às vezes não. Quem é sua cunhada preferida? Porra, a minha cunhada preferida é aquela que eu mais gosto. Vai dela entender. Salvou. Salve, Stufi, seu lindo. Como e quando você começou a fumar? Uma pergunta boa. É, pergunta assim que eu gosto, porra. Eu também. Meu primeiro contato com narga foi numa festa familiar, porque eu tenho família árabe, então meus pais sempre tiveram esse negócio de falar, vamos fazer uma festa temática árabe. Aí tinha um narga lá, a galera toda fumando, tudo mais velha. Mano, eu só olhava, não cheguei a fumar. Mas, tipo, fiquei com aquela curiosidade, falei, caralho, deve ser mal da hora. Eu nem sabia se tinha que soprar ou puxar pra sair a fumaça. Mas eu lembro que com 14 anos eu comprei o meu primeiro chininha, na 25, escondido dos meus pais. Depois eles descobriram quando eu cheguei em casa, falou, vou contar pro seu. Meu avô era patriarca, tá ligado? Mano, fudeu. Fiquei lá só esperando. Na hora que ela voltou em casa, falou, seu avô tá te chamando. Falei, fodeu. Cheguei na casa do meu avô,
comprei, Oivo, foi então. Comprou seu aguile, né? Na minha infância, lá na minha terra, era muito comum a juventude fumar isso, não sei o quê. Então, sempre que você for fazer o seu roche, você for preparar, você faça. Não deixe os outros fazer, porque pode colocar droga no meio. E droga não é legal. Narguile não é ambiente de droga. E depois dessa vez, com os meus 14 anos que eu comprei meu primeiro, de lá pra cá só foi. Então, hoje eu tenho 25, fazem 11 anos. Mas quando você é novo, não fuma, hein? Não pode, é errado. Fuma não, pô. Não consegui pensar em nada, nada. Desde quando o otário pensa em alguma coisa. Tufirra, regra del duende, que me faz o roche. Passa pra seu amigo mais bonito, que segundo o Marcos sou eu. É Marcos? Não é Marcos, é Maicon. A gente elogia o cara não lembra nem nosso nome. La última perguntita, que não é uma perguntita, diz o seguinte: corta esse cabelo. Não. Então é isso, rapaziada. Ficamos aqui mais uma vez novamente. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like. E atingimos 1k de inscrito, 10k de inscrito. KKKKKKKKKKK. Ah, adoro fazer essas. Muito obrigado a vocês aí que me seguem no Instagram. Se você não segue, vai lá seguir, seu filho da puta. E temos cupom de desconto aqui pra você, rapaziada. Tem cupom de desconto do Narguileiro. Tem da Ruka Dealer, Tio Bob, da Cloud Ruka. E temos da Era aqui, os panos deliciosos. Eu sempre falo dos panos deliciosos, que é delicioso. Silvio, você consegue me tirar da tela? Sim. Vou colocar a tela quadrada, eu posso... Ih, Silva, acho que não era agora não, pô. Vou parar. Nossa, ele tava mano. Falando bagulho. Ah, também essas horas já não... Ah, explode aí então. É, vambora. Porque agora também pra voltar ele vai ser um bom negócio. Vamos pra casa. Vamos pra Santos.